Ei, gatosa, cadê a nenê da mamãe? Ei, vem. Ei, gatosa, tá dançando, amor? É? Você tá dançando? Ei, bebê. Cadê a mamãe? Cadê a Zô? Ei, gatosa. Helena. Tá dançando? Ei, gatinha. Ei, gatosa de mãe. Ei, tá baba? Não vai falar com a mamãe? Não vai falar com a mamãe não, gatinha? A nenê tá baba. Ih, bebê. Ih, totosa. Ei, gostoso da mamãe. Ih, delícia. Ih, bebê. Já tá de pé no berço? E já tá de pé no berço, gata? Cadê a penhoca da mãe? Eu vou morder essa perna. Eu vou morder essa perna. Eu vou morder. Cadê o colchão da mãe? Cadê o colchão? Hã?